Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Tal, no oitavo episódio da nossa humilde série, né? E vai ser um episódio aí com várias revelações, né? Para começar, a primeira revelação é que estávamos sendo tapeados, né? Eu pelo menos estava, né? Não sei vocês, mas eu com certeza estava sendo tapeado. O que que acontece? O jogo é muito malandramente, né? Eu achando que eu tava sendo o cara mais inteligente do mundo, quando eu coloquei esse centro da cidade aqui, né? No nível, né, nível 5, aí eu coloquei ali em cima da indústria e falei, pô, tô tendo um boost aí de 50% na minha produção, tá bonito, né? 50% de chance, quer dizer, da produção vir dobrada, né? Pô, tô arregaçando, tô jogando fino, né? Jogando fino do fino. E aí, né, não prestei atenção nas letras miúdas do contrato, né? Eu até aumentei a HUD, né? Vocês vão perceber que tá maior a HUD aqui em volta. É até melhor pro pessoal que usa celular aí. Vai dar pra vocês enxergar melhor aqui o que tá escrito na tela, né? Reparem que aqui embaixo aqui tá escrito aqui, ó. Níveis casa ligados, level 1. Ou seja, a quantidade de casa que eu tenho ligado aonde tá esse centro da cidade aqui é como se eu tivesse com a minha base no nível 1, tá? Então, o que que o jogo determina? O jogo fala assim, ó, beleza, a felicidade é global, mas você precisa ter um certo nível de upgrade de casas para que a sua base tenha esse determinado nível. Então, se eu vier aqui nessa indústria que eu achava que eu tava com chance de produzir dobrado só porque eu tinha upado o nível da base, adivinha só quando eu coloco aqui em cima. Olha lá, ó, a chance de produzir dobrado é de 10%, é a chance base. Porque é como se estivesse no nível 1 minha base, mesmo ela estando no nível 5. Então não faz diferença nenhuma eu upar a base e depois trocar ela de lugar. Não faz absolutamente diferença nenhuma pro jogo. Na verdade, eu tava sendo tapeado aqui, né? O tempo todo. Mas tem uma maneira disso acontecer. O que que eu posso fazer? Eu posso, por exemplo, pegar as minhas casas aqui que já estão no nível 9, quase nível 10, né? Nível 10 é o máximo, tá? Pra quem não sabe. E colocar elas para cá até que elas atinjam o nível 5, né? Como se fosse nível 5. O que que é o nível 5, se eu não me engano, são 80 upgrades, né? É a soma total de casas e mais do nível das casas tem que dar 80. Tá? Então a gente pode chegar até esse valor simplesmente transferindo para cá as casas. Mas o meu layout aqui, ele tem um defeito. Ele tem um defeito aqui... Como é que eu posso dizer? Na premissa dele, ele tem um defeito. O que acontece? Percebam que no episódio passado eu verifiquei que tinha acabado o meu minério aqui, né? Então eu só consigo puxar o minério agora através dos, né, do mini shaft aqui, né? Eu acho que eu ainda não tenho a pesquisa. Deixa eu ver. Não, eu já tenho, na verdade eu já fiz, né? Mas eu acho que eu não consigo fazer ela aqui, ó. Deixa eu ver. Selecionar a receita. É, eu ainda não tenho ela aqui. Então, para fazer ela aqui, eu tenho que ir até lá nas pesquisas. Oh, caramba, o jogo tá... Eu tenho que ir até aqui nas pesquisas e tenho que liberar aqui, ó. Extração subterrânea de carvão. Essa aqui é a pesquisa que a gente vai usar. É essa aqui, ó. Beleza, agora eu liberei o mini shaft. Então, ó, a partir do momento que eu liberei o mini shaft, ele já começa a coletar, tá? Só que tem um detalhe. A parte do fornecimento de picaretas, que é essa parte aqui, ela faz com que o seu mini shaft, ele... recupere com muito mais itens nele. Então, se eu voltar ali na visualização aqui de dentro aqui, percebam que... Deixa eu até tirar esse mini shaft aqui. É, apesar que ele continua pegando, porque tá encostado ali, né, já. Esses dois aqui estão nessa... Toda essa área em volta que ele pega automático, tá? Então, se eu transferir essa mina daqui pra cá, por exemplo, eu não preciso construir nenhum mini shaft, que ela consegue pegar toda a área que ela tá em cima e mais os blocos em volta dela. Pode ver que ela consegue pegar esses dois aqui, ó. Tá, se eu mudar essa mina pra cá, reparem só, se eu simplesmente não construir nenhum mini shaft e eu mudar essa mina, por exemplo, pra cá, né, eu vou continuar puxando da mesma forma, só que se eu apertar o G aqui, ó, reparem que ela tá pegando agora esses dois aqui também, ó, tá? Mas percebam que ele tem ali, ó, 422 esse aqui 411, esse aqui já tá pegando um pouquinho já, e esse aqui 517. Qual que é a diferença da mineração de baixo para mineração de cima? É que a mineração de baixo, essa que vem no jogo padrão, essa que tá na tela aqui, ela é infinita, entre aspas. Percebam que ela tem ali, ó, um bônus de produção ali,
Tá, então se eu clicar nessa aqui, por exemplo, que ela tá com um bônus ali, ela tá com produção de 200, significa que quando ela for reparada, ela vai voltar com 200. Mas eu posso aumentar isso em 400%, tá vendo ali embaixo ali, ó, entregando picaretas, tá? Eu preciso de fato, como é que eu posso dizer? Entregar aqui a picareta de maneira, utilizando a logística, utilizando esteiras? Não, porque não gasta constantemente, tá? A picareta só gasta uma picareta para cada um desses caras aqui, ó. Gasta uma picareta para cada um deles. Então eu posso simplesmente pegar aqui e construir uma caravana, tá? A caravana, ela vai conseguir pegar o material aqui e entregar lá. A caravana aqui, ó, tá? Como eu não preciso ser constante, largar aqui. Como não precisa ser constante, opa, olha lá, encheu de picareta. Ela não vai conseguir porque ela não tem acesso. É por isso que ela não tá indo. Esse carvão aqui tá bloqueando meu acesso. Então vou remover isso aqui até aqui, tá bom, né? E aí eu vou passar de novo agora em linha reta. Assim. Pera aí, tem um erro conceitual aqui. Aqui de volta. Aí. Aí ela já conseguiu entregar as picaretas lá. Ó. Só que faltou um detalhe, né? Na hora de selecionar a receita aqui, eu não coloquei fornecimento de picaretas. Ó, vou colocar. Pimba. Olha lá, entregou, já gastou. Das 16 picaretas, né? Foram. Ele traz. Não, ele trouxe 32, né? Ele foi buscar mais. Reparem que de todas as picaretas que foram entregues, aparentemente ele gastou 5. É isso mesmo? Vamos dar uma olhada lá embaixo lá se era 5. Deveria ser 4, né? 1, 2, 3, 4 picaretas. Que estranho. Ó, esse aqui já tá mostrando que a próxima produção dele já vai ser 1.000. Esse aqui, ele já mostrou ali que vai ser 1.000. Esse aqui também vai ser 1.000. Esse aqui, 250, porque eu acho que já estava extraindo. E esse aqui, 500. Viu como já aumentou? Aí ele vai entregar mais picaretas. Se ele não tiver como entregar, tá? Se ele não esvaziar nada, ele tá indo pegar mais agora, ele entregou mais algumas. Se ele não tiver onde esvaziar, ele vai ficar parado aqui esperando gastar. E como é que a gente faz para ele entregar esse restante de picaretas? Eu aperto a tecla G aqui e agora sim eu construo aqui os shafts de mineração, né? Os túneis de mineração. Como é que ele funciona esse túnel de mineração? Ele funciona assim, ele funciona no bloco que ele está sendo construído e em todos os blocos em volta, tá? Eu só preciso ir ligando um no outro, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Eu consigo pegar até esse bloco aqui. Esse aqui eu não vou conseguir pegar, tá? E como é que eu vou pegar esse outro? Eu vou pegar a partir daqui e vou puxar até aqui. Olha lá, peguei toda essa área aqui agora. Do outro lado aqui, mesma coisa. Vou puxar daqui até aqui. Aí, peguei todos esses aqui. E aqui eu posso simplesmente puxar um até aqui, ó. Já pego mais esses três. Aqui eu puxo mais dois. E aí você vai, ó lá, ó. Mais dois aqui. Puxo mais um até aqui. E mais um até aqui. Pronto. Olha lá, eu tô gastando aqui as picaretas que estão acumuladas. Já tô fazendo a entrega de picaretas. Reparem ali que já gastei as 20 picaretas. E todos os blocos agora aqui embaixo são acessíveis. Pode ver que todos estão se movimentando aqui, ó. Para puxar o ferro. Reparem que uns têm produção diferente do outro, tal, tá? Mas no geral todos aqui vão estar tá com 1.000, tá? Esse aqui tá com zero a produção, não sei por quê, mas às vezes dá uma bugada visual aí, mas depois volta. Ó, 7 picaretas, ele tá indo buscar mais, mas ele não tá gastando as picaretas, ó. Tá vendo? Ele não tá gastando. Então a caravana é uma ótima escolha aí para fazer essa entrega. Eu nem preciso colocar uma rua aqui, tá, para fazer a entrega dessa caravana aqui, ó. Já voltei a pegar normal aqui o ferro, vamos dar um boost aqui. Nível 10. Perfeito. Aí, boa. Agora sim. Agora tá legal, tá bacana. Mas qual que é o erro conceitual que eu tava comentando lá no início lá? Pera aí, antes de fazer isso, vamos fazer o seguinte. Deixa eu colocar para fabricar aqui mais uma receita, que é a receita da linha férrea de metal, que a gente vai precisar evoluir pro próximo nível, é essa aqui, ó. Tá, então a gente vai usar a receita que usa quatro ferros e duas engrenagens. Tá? Só que como a gente não está produzindo engrenagem, não vai conseguir produzir. Então eu tenho que pôr para produzir engrenagem e eu tenho que pôr para produzir linha férrea de metal. Tá? Eu tenho que pôr para produzir os dois, porque aí eu vou primeiro produzir a engrenagem, depois eu vou produzir a linha férrea. Vou mudar o boost máximo aqui para produzir para valer mesmo isso aqui que a gente vai precisar. Tô gastando 10 moedas, é isso? Isso mesmo, 10 moedas. Perfeito, já estamos produzindo. Deixa eu copiar esse celeiro aqui, colocar ele aqui, vamos dar um upgrade máximo nele. Pronto. Aí ele cabe 1.000 e eu vou começar já a trazer para cá as esteiras de ferro. Primeiro eu vou usar a esteira de pano. Por que que eu vou usar a esteira de pano? Para trazer as esteiras
De ferro. A partir do momento que eu tenho esteira de ferro aqui dentro, eu já posso começar a construir elas. Então eu já troco aqui, ó. Pimba. Ó a velocidade agora que tá trazendo, ó. As esteiras de ferro. Muito mais rápido. Eu já começo a acumular elas aqui, tá? O que que tá faltando aqui pra minha produção ser boa? Né? Entrar a quantidade que eu preciso de barras de ferro. Só que a minha produção de barras de ferro aqui, eu poderia estar com aquele bônus ativando toda hora, né? Mas eu tô com o bônus ativando... Uma chance aí de ativação de 10% desse bônus. E aí, como eu tava falando a respeito disso no início do episódio, o que, que a gente pode fazer? A gente pode simplesmente pegar essas casas que estão nível 9 aqui, ó. Eu posso pegar de uma vez, tá? Então eu pego aqui, ó. Uma e seguro o Ctrl. Aí duas, três... Opa! Ctrl não, Shift, desculpa. Uma, duas, três, quatro casas nível 9 aqui. Né? Cinco casas nível 9. Aqui, ó. Cinco casas nível 9... Vai dar 45 upgrades, né? 45 upgrades de casa, mais as 5 casas. Vai dar um total de 50, né? Pegando as 5 casas, vezes 9, né? Vai dar um total de 50. Vamos fazer o teste? Aperta a tecla M e movimenta elas para cá. O problema é que elas vão estar cada uma numa posição aí. Aí vai ficar meio ruim aqui de colar elas aqui, né? Mas eu acho que aqui tá bom. Vou colocar aqui e aí vou ligar elas em rua. Só para vocês entenderem, tá? O conceito aqui no geral aqui. Então, liga essa aqui aqui, liga essa aqui aqui. Eu podia simplesmente também só trazer essas casas agora pra cá, né? Também não precisa também ficar puxando rua assim, igual um mané. Eu posso trazer essa casa pra cá e essa casa pra cá. Pronto. Então, o que, que eu tenho agora aqui? Eu tenho um total de como se estivesse no nível 3. Então, agora minha chance de ativação já não é mais de 30%. Por que esse cara aqui não tá... Eu tenho o processamento aqui. O que aconteceu? Perdi o... Ah, perdeu a especialidade, ó. Vamos colocar a especialidade aqui de novo na indústria. Aí, boa. Clica aqui de novo. Então agora a minha chance é de 30%. Mas eu posso chegar até 50%. Porque esse centro da cidade aqui, eu posso upar ele muito mais. É só eu trazer a quantidade de casas pra cá. Mas qual que é o problema disso? O problema é que a minha felicidade vai começar a diminuir. Minha felicidade diminuindo, eu diminuo o meu bônus global. Mas vale a pena. Vale a pena para você começar a integrar melhor as suas produções. Só que o erro conceitual que eu comentei lá no início do episódio, né? É que é o seguinte, eu tenho aqui uma mina, beleza? Essa mina aqui ela tá puxando. Mas o bônus para puxar da mina, para eu conseguir puxar esse minério de ferro aqui de uma forma mais agradável, ele é de mineração. Ele não tem nada a ver com a indústria. Então mesmo que eu interligue essa base aqui, com esse cara aqui, eu não vou conseguir aumentar essa produção. Eu preciso de mineração. Qual que é o problema conceitual disso aqui que eu tô falando, que eu tô tentando falar para vocês desde o início? Vamos colocar as esteirinhas de ferro aqui, porque agora a gente pode puxar mais rápido, né? Então já troca aqui tudo já. Pimba, pimba. Olha a velocidade agora, que delícia. Agora sim, eu vou começar a trocar tudo. Eu tenho quantas? Tenho 34. Tenho o suficiente? Até aqui vai 29. Até aqui eu não tenho. Tá, deixa produzindo. Só deixar produzindo. Já eu tenho. Olha a velocidade agora de entrega, ó. Agora fica muito melhor. Qual que é o erro conceitual aqui? O erro conceitual é que a placa de ferro é burrice usar ela como indústria. Porque o bônus da indústria é mais pesado. O bônus da indústria é mais pesado. O bônus da mineração é muito mais fácil de conseguir. Se a gente coloca uma cidade com o bônus de mineração, a gente consegue produzir... A nossa chance consegue ser o dobro. Então, com uma base nível 5, eu já consigo 100% de produção dobrada. Então, é exatamente isso que a gente vai fazer aqui. Só que eu, por que, que eu tô comentando isso desde o início do episódio? Porque a gente quer começar a extração de ouro, para transformar em lingote de ouro, e poder fazer a troca lá do outro lado do mapa, né? Acho que é aqui, ó. Cadê? Acho que é esse aqui. É esse mesmo, deixei até só a receita dele aqui, porque as outras nem me interessam. Apesar dessa receita aqui ser interessante, ó, trocar pedra por 4 ervas, essa aqui não é nem tanto, essa aqui que é a boa, que é a que eu comentei no episódio passado. Tá, então a ideia toda desse episódio aqui é exatamente isso, é fundar uma nova base, por exemplo, vai pegar mais ou menos essa área aqui, ó. Então vamos lá, vamos construir, já vamos colocar a base aqui para funcionar, vamos fundar uma nova base mais ou menos aqui. Acho que a gente consegue aumentar a área dela até aqui, né, para eu pegar o ouro e pegar o ferro ao mesmo tempo, porque isso aqui é ferro. Então a gente usa esse bônus de mineração tanto para extrair com chance dobrada, quanto para processar com chance dobrada. Então a gente só manda para lá o material processado.
essa base aqui, indústria, ela tá ajudando muito esses caras aqui, ó. Roda de ferro, caminho de ferro, engrenagem, linha férrea de metal. Esses caras aqui estão sendo muito ajudados pela base de indústria. Mas ela não tá fazendo muita diferença não para esse cara aqui, ó. Que é exatamente a forja, que é o que a gente precisa dessa chance dobrada, pelo menos no máximo aí. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, vamos construir uma rua. Pode ser até aqui, aí faz mais uma até aqui, sem problemas. Não pode zoar o esquema aí, né? Vamos puxar uma pra cá também. Ah, legal, tô construindo em cima da onde tem o bloquinho ali, ó. Aí, puxa uma até aqui. Essa aqui vai ter que puxar por aqui. Puxa uma até aqui. Aí, que bonito. Aí, que beleza. Tá bonito. Então, o que eu vou fazer? Vou começar a trazer pra cá as casas. Eu não vou movimentar terreno aqui, não, tá? Vamos deixar do jeito que tá. Nossa, tá horrível de enxergar, né? Mas dá pra vocês verem que é um morro aqui, né, agora, né? Aí, boa. Então, vamos começar a movimentar essas casas aqui. Vamos pegar todas de uma vez. Lá, a gente organiza. Segura o Shift, clica em todas. Faltou apertar a tecla M, tá? Desculpa. Segura o Shift, seleciona todas, aperta M, né? Ferramenta de movimentação. E traz elas pra cá. Eu não vou conseguir colar em nenhum lugar aqui. Por causa dos morros. Tá, traz pra cá. M de novo. Uma aqui, outra aqui, outra aqui, aqui e aqui. O que importa é o nível que a casa tá, tá? Não importa se ela tá recebendo ou não material. Olha lá. Então eu já posso dar upgrade nível 1. Olha lá, nível 2. 48. É, 1, 2, 3, 4, 5. É, só conta os upgrades mesmo, então. Então ela tá... Eu tô com 45. Eu achei que o número de casa contar, mas não conta não, tá? É só o número de upgrade mesmo. Tá? Falei besteira, então, já no início aí, ó. 45. Tá? Então eu tenho que chegar pelo menos até 80. Então eu preciso de mais algumas casas. Não tem jeito. Então vou continuar pegando as casas nível 9 aqui, ó. Essa, essa, essa e essa. Acho que aqui dá, né? Trazer pra cá, que aí fica mais fácil fazer essa movimentação aqui. Então, essa daqui vem pra... Oi, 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 não dá pra pôr em lugar nenhum aqui. Pode pôr aqui. Essas daqui a gente vai pondo por aqui. Depois a gente espalha. É até legal que fica mais orgânico, né? Assim. Fica mais orgânico. Então, agora a gente já pode dar mais um upgrade. Nível 4. E a gente tá com 81. Olha lá. Que é 9 vezes 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 vezes 9, 81. Pimba. E agora nós estamos com o nível 5 da base. Com a especialidade de... já vai ter, peraí, vamos só colocar dentro da área dela aqui. Deixa eu ver, deixa eu só movimentar essa casa pra cá. Essa daqui, vamos pôr ela pra cá. Porque eu quero passar uma rua aqui. Eu vou até tirar esse cara daqui. Porque eu quero interligar a mina lá. Vocês estão entendendo qual que é o macete? O macete é utilizar o máximo que você puder. Esse cara aqui, ele consegue pegar toda essa área. Certo? Então ele vai pegar o ouro ali, sem problema. A gente vai interligar essa rua aqui até ele lá. Só que eu acho que o bônus dele não vai chegar. Então vamos só movimentar ele pra cá. Assim que aí ele entra dentro do bônus. Vou perder um pouquinho de ouro ali fora, mas depois eu pego. Não tem... Eu posso pegar com o shaft, tá? De mineração. Tá? Então não tem nenhum problema. Marcelo, até que distância o shaft chega? Ele tem limite, tá? Eu não lembro qual que é. Mas a gente pode testar aqui, ó. Quer ver? Vou colocar aqui na visão aqui do shaft de mineração. E a gente pode puxar ele... Até aqui, ó. Essa quantidade aqui, ó, que ele chega. Tá, daqui pra cá ele não pega mais. Tá dando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, acho que é 25. Acho que eu contei um a menos ali, mas eu acho que é 25. Tá, acho que são 25 blocos. Já é bom que fica aí a informação aí que... Deixa eu só remover esses caras aqui que eu... Apertei o botão. Tô apertando o botão e não tô conseguindo. Seleciona. Aí, isso. Volta todos os itens pra mim. Beleza. Então, esses daqui da ponta que eu não tô conseguindo alcançar. Esses daqui, ó, que a mina não consegue alcançar lá, ó, que são 1, 2, 3, 4, 5. Eu posso simplesmente colocar um shaft de mineração até lá. Coloco aqui, ó. Tem que pegar até aqui, ó. Que não tá. Aí, pegou. Tava. Não tá mostrando visual. Esse aqui não precisa. Aí, pronto. Agora eu consigo alcançar esses daqui mesmo fora da área. Olha o chefe de mineração mostrando ali, amarelinho, ó. Tá vendo? Então agora eu já tô começando a pegar ouro. Eu não quero começar a pegar nada ainda. Ainda bem que não tá marcada nenhuma receita. Porque eu já quero começar a pegar com a chance aumentada. Então eu preciso de mais uma mina, né? Que no caso eu vou colocar... Esse cara alcança aqui. E aí eu pego esse ferro aqui, ó. Então eu vou transferir essa mina daqui pra cá... É aqui mesmo, será? Linha reta até lá, acho que dá, né?
que eu não preciso movimentar lá. Coloca essa mina aqui. Ela já tá pegando o material ali, só que ela não tá chegando lá a rua nela. Vamos levar até lá essa rua aqui, ó. Aqui e aqui. Ó, a caravana vindo trazer a picareta até aqui, ó. Então agora tá interligada em duas minas. Vamos ver aqui se a especialidade tá liberada. Mineração. Aí, perfeito. Agora, com a especialidade mineração nível 5, a gente tem 100% de chance de pegar o minério dobrado. Ó. Vai ter que puxar algum, né? Que senão não começa, né? Quer ver? Vamos ver esse aqui, ó. Vamos colocar a gente para trabalhar. Já estão 5 aqui. Vamos colocar 10. E vamos escolher a receita, que é... minério de ouro. Cadê? Aqui, pô. O último. Minério de ouro. Olha lá. Chance dobrada sempre, ó. 100%. Olha lá. Já entalou a mina de ouro. Muito bom. Muito rápido. Vai ajudar bastante. Vai fazer a gente produzir o dobro de ouro aí que a gente produziria. Tá? Então fez toda a diferença ter fundado essa outra vila aqui só para mineração. Só que além de minerar, a gente também vai processar esse minério por aqui mesmo, né? Já vai mandar para lá o minério pronto. Então esse mesmo cara que tá aqui, a gente só vai colocar ele para lá, ó. Porque ele vai continuar fazendo o mesmo trabalho, ó. Tá? Então põe para cá. Vamos colocar aqui esteiras de ferro. Ou eu posso copiar aquelas lá, né? Posso simplesmente copiar isso aqui e colar lá, mas não faz muita diferença, não. Não, aqui nesse caso vai entrar direto, né? Um, dois, vamos colocar o mais rápido possível aqui. Esse cara aqui, ele tá me atrapalhando, hein? Vem pra cá. Depois a gente muda você de novo pra poder trabalhar aí. Três. Acho que aqui a gente consegue dar uma... Aí, boa. Quanto a gente já tem de placas? Já tem 96 já. No pacote. Então aqui a gente só vai plugar agora aqui de novo. Que eu acho que é aqui, né? Eu tenho que levar minério pra lá ainda, naquele outro lá embaixo, ó. Mas não vale a pena. É melhor levar o minério produzido dobrado desse aqui, ó. Porque esse, só esse cara sozinho aqui, agora, ele consegue produzir o que esse aqui tava produzindo também, ó. Então a gente pode retirar toda essa parte aqui e só entregar o material nesse cara aqui que tá produzindo as picaretas. E as placas reforçadas. Vocês estão entendendo, né? Vocês estão compreendendo, né? Eu só preciso entregar o carvão ali agora. Tem carvão aqui mais perto? Ou eu vou ter que realmente entregar o carvão ali com... tem carvão aqui, mas não é tão perto, não. Não tem problema. Agora nós temos esteiras de ferro. A gente pode simplesmente ignorar as alturas e fazer isso. É, eu não quero fazer assim. E aí eu consigo entregar lá e a caravana não fica perdida. Vamos só colocar a caravana aqui para entregar de novo picaretas. Então ela vai pegar a picareta daqui e vai entregar aqui, nessa aqui. E ainda vou falar para ela entregar nessa outra aqui, ó. Seguro Shift e entregar picareta aqui também. Então ela tem três tarefas agora, né? Que é pegar a picareta, ela entrega aqui naquela mina e depois ela entrega nessa outra mina aqui. E depois ela volta para lá para pegar mais picareta e fica nesse ciclo de entrega de picareta. Pronto, aí agora ela vai para a próxima. Não tem, precisa ter pressa, tranquilo, ela vai fazer essas entregas. A picareta não gasta tanto assim também, então tá tudo certo. Acho que não tá entrando carvão aqui, ó. Tá muito alto. Tira esses dois aqui e encaixa aqui. Pronto, aí agora tá na altura certa, ó. Tá muito alto a entrega do carvão. Perfeito. Esse carvão aqui não precisa mais. Vamos remover. Tá vendo como você vai limpando o que você tinha feito antes? Por tá melhorando a produção em outros lugares? Aqui também não preciso mais? Acho que não, né? Aqui eu vou mandar direto o ferro, né? Então, essa área aqui também não tem mais. Pronto, removi tudo aqui. Então, essa área aqui não tem mais. E aí, esse cara aqui, ele vai começar a mandar já as barras de ferro direto para onde precisa, né? Porque esse aqui tá produzindo dobrado agora. Então, é barra de ferro e tubo, né? Que ele manda para cá. Então, eu preciso sair com pelo menos uma esteira daqui. A gente pode sair com 3 de altura e depois só encaixar lá, tá? Então, é 1, 2, 3... Ele vem daqui e aí ele vai encaixar. Vai encaixar aqui. Pegou por cima. Nossa, pegou alto pra caramba. Esse aqui vai entregar quais são. O que ele produz aqui? É, tubo de vapor, prego. Só que o prego ele entrega direto aqui, né? Deixa eu ver. Esse aqui não era nem pra estar produzindo prego, né? Eu não uso prego aqui. Por que, que esse aqui tá produzindo prego? Não tem essa receita de prego aqui. Tira a receita, não é pra produzir prego aqui. Prego é só lá no outro, que é o que eu produzo as placas. Aqui é só placa de ferro mesmo e tubo de vapor. Então, esse aqui vai trazer tubo de vapor, certo? Vamos remover esses aqui de baixo. Não vou mais usar, beleza? Só que aqui tá muito alto, né? Então, deixa eu remover aqui também. Isso aqui eu também não vou mais usar. E aqui nós temos que acertar essa altura aqui, ó. Que ele vai sair direto pra entregar lá, ó. Tubo de vapor. Acho que aqui dá, né? Ele só não vai entrar porque tá cheio já.
tubo de vapor, beleza. E aí o próximo aqui vai entregar as placas de ferro, que aí a gente pode fazer um balanceamento de carga aqui. Peraí, deixa eu só ajeitar aqui a altura. Por que que tá dando errado aqui? O que que tá marcando aqui? Ah, eu não saí com 3 de altura. 1, 2, 3. Aí puxa pra cá. Aí aqui eu venho só até... mano, por que que tá dando erro? Ah, não tem o suficiente. Eu parei a entrega de ferro aqui, eu parei de produzir. Então vamos trocar, porque tem que entrar ferro aqui, ó. Vou trocar aqui pra ferro, então. Ferro, tá? E aí aqui eu vou limpar a calha. Como é que eu limpo a calha? Aperta a tecla J, tá? E aí eu vou limpar ela sem precisar desconstruir, ó. Tá vindo só a placa de ferro agora. Puxa ela até... aqui, aí desconstruo esses daqui até aqui, e aí aqui eu encaixo para lá de aí para voltar a produzir o que eu preciso, né? Eu preciso voltar a entregar as placas ali, ó. E aí eu volto a produzir esteiras e depois a gente volta aqui. O mais importante é que a chance dobrada aqui tá acontecendo. Então a gente tá conseguindo gastar. Vamos aumentar aqui a produção, muita placa saindo. Não tá aumentada a chance, por quê? Porque a anta aqui não colocou rua, né? Coloca a rua aqui, Marcelo. Aí, agora sim, 100% de chance de ficar produzindo placa dobrada. Então a gente não consegue nem gastar essas placas aqui, ó. Isso é bom, isso é ótimo, porque a gente tem que entregar placas aqui, ó. Então vamos tirar esses daqui. Isso aqui não existe mais, ó. Essa área aqui toda não existe mais. Esse cara aqui, ele produzia placas de ferro e prego para esse aqui. Só que a gente vai ter que mudar essa produção, provavelmente. Por enquanto tá de boa, por enquanto a quantidade que tem armazenada ali. Tá de boa, a gente pode mexer com isso depois. O mais importante aqui é a gente voltar a produzir o conhecimento, que parou de produzir conhecimento. Tira esse cara aqui. Aí, pronto. Caminho limpo de novo, ó, como já livrou espaço outra vez. Essa esteira aqui, ela tá no máximo, ó, tanto é que ela nem consegue puxar tudo que tem disponível ali de placas produzidas, né? O tubo de vapor a gente pode puxar agora por fora, mas eu tô deixando acumular aqui mais um pouco de placas aqui, né? Esse cara aqui, ele tá trabalhando ali no máximo da produção, porque ele tem que produzir primeiro a engrenagem, duas engrenagens para depois produzir a placa, ó. Então seria interessante botar mais uma entrada ali, 1, 2, 3 de altura até aqui. Essa perspectiva me mata. Aí, ó, tava errado, ó. Se eu segurar aqui, peraí que eu vou me acertar. Aí, vem até aqui e daqui encaixa lá. É isso. Boa. Não precisa ficar retinho também não. É porque esse aqui ele saiu mais baixo, não sei o que aconteceu, né? Com esse aqui que ele desceu. Então, placas também. Vamos ver se agora esse cara aqui tá dando conta. Ó, mesmo assim, o que eu produzo agora dobrado, tá vendo como eu consigo produzir muito mais agora com um cara só? Na outra lá eu não conseguia fazer isso. Na outra, não conseguia fazer. Mesmo com duas eu não tinha essa produção que eu tenho agora. Porque agora a chance é 100%. 100%. Então faz toda a diferença. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Gargalou aqui porque a produção é lenta, né? As placas conseguem entrar. Nossa, que estranho. Ah, é. Tá muito alta essa aqui, ó. Essa aqui ficou alta demais. A gente vai ter que descer mais um degrau aqui, ó. Que droga. Aí, até aqui. Aí aqui eu vou puxar dois de altura para ficar na mesma altura desse aqui. E aí daqui para... Opa! Daqui para cá. Nossa, eu não consigo acertar a altura. Aí. Isso, Marcelo. Muito bom. Aí, daqui para cá. E daqui pra cá na mesma altura. Nossa, acho que deu errado isso aqui, hein? Olha que anta. Tira isso aqui. Ó, é isso que eu tô falando pra você da perspectiva, ó. Ó, eu não consigo. Ó, agora eu consegui, só porque eu falo. Aí. É horrível fazer isso assim. Então é mais fácil você virar a câmera e aí você consegue sair linha reta aqui, ó. Do que você tentar fazer pro lado. Agora sim, eu vou ter uma entrada decente aqui de placas de metal. Vamos ver se agora vai a produção. Mesmo assim, ainda dá uma paradinha, hein? Vamos triplicar então? Já que o jogo tá pedindo. Aí eu acho que tem 86, dá pra triplicar. 1, 2, 3 de altura. Eu vim até aqui, né? Nesse aqui. Aí daqui eu puxo até. Meu Deus do céu, eu não consigo soltar o negócio. Se eu aperto Ctrl, ele fica na mesma altura. Se eu solto, ele desce de uma vez. Então tem que fazer assim. Aê. E agora daqui. Ó, a perspectiva de novo acabando comigo. Aí, daqui eu consigo fazer até aqui e daqui eu desço para lá. Acho que é isso. Olha essa produção agora de placa de metal. Acho que agora eu consigo tirar o suficiente, hein? Caramba, mesmo assim eu não consigo. Olha isso. É muita diferença. Nossa, olha a quantidade de placa. Bom, então agora estamos aí com o bônus, de produção aumentada nessa área de mineração.
né? Eu cheguei aqui a começar a extrair o ouro, mas vamos deixar para mexer com ele no próximo episódio. Esse aqui foi mais para alternar aqui, né, a nossa produção, né? Tirar daqui tudo que estava sendo feito para lá, né? Tive que colocar as duas forjas aqui para aumentar a produção, né, daqui, porque eu tinha perdido o bônus de indústria. Mas o mais importante é que agora a gente tem ali a chancezinha ali de aumentar, né, a chance de dobrar, de produzir duas engrenagens de uma vez, de produzir duas linhas de metal de uma vez. Gargalo ali, por que que tá dando essas paradas? Porque a gente não consegue produzir as engrenagens, né, a tempo. A gente, por maior que seja o nosso bônus aqui de produção, tem um limite ali, né? Porque cada engrenagem custa 10 de força de trabalho. Então, realmente, é gargala por causa disso. E aí, esse cara aqui, ele pode sair, porque ele já não tá fazendo mais diferença nenhuma. Mas, de qualquer forma, a gente tem que produzir prego, né? E esse cara aqui tá fora da área. A gente pode mandar outra forja para lá, só para produção de prego e tubo de vapor, né? Para esse cara aqui não precisar produzir tubo de vapor, ó. A gente coloca outra forja aqui do lado e produz nela para levar para lá para as outras produções. Essa oficina aqui ela deveria estar na área da indústria. Por que que ela não está pegando bônus se ela está na área da indústria? É porque não produziu nenhuma, eu acho. É, perdeu o bônus e eu ainda não produzi nenhuma. Então quando eu voltar a entregar aqui, ela volta a produzir aumentada. É indústria, picareta produz dobrado na mineração, mas a tábua produz só na indústria mesmo. Então. Ela tá num bom lugar aqui. Só parou a produção porque eu parei de entregar ferro aqui, né? Mas beleza. Construímos aí a nossa cidade, né? Nosso anexo de mineração. As picaretas estão sendo espalhadas por aí pelo mapa. No próximo episódio a gente vai dar uma fuçada aí na parte dessa de produzir esse lingote de ouro e já começar a fazer as tortas lá, né? De baga, né? Tarte de baga, né? Que é um bolo de baga, né? E, mano, aí é o céu é o limite agora. Beleza? A gente se vê no próximo episódio. Esse episódio é que vocês viram como funciona os shafts de mineração, né? A gente se vê lá. Valeu! Falou! Watching it.